Oi meninas, tudo bem? Bom, hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês que... Opa, deixa eu arrumar o celular. Pronto. Que é um vídeo falando sobre trabalhar em buffet. Eu não tenho aquelas experiências grandes, mas eu trabalhei um mês em buffet, então eu sei mais ou menos como é que funciona. Então eu vim dizer pra vocês se vale a pena, se não vale e tal. Então vamos lá. Então meninas, pra você trabalhar em buffet, você tem que ver se vale a pena o dinheiro. Bom, você tem que ver assim, quando você vai trabalhar em um buffet, a partir do momento que você entra em um buffet, você vai fazer tudo. Você vai fazer desde a parte de decoração até a parte de arrumação a hora que o buffet acaba. A hora que a festa acaba. Então, você tem que ver se vale a pena. Bom, eu trabalhei no buffet que eu entrava lá às 3h30 e eu saía de lá às 11h30, meia-noite ou meia-noite e 15. E eu recebia R$25 por festa. Era muito pouco mesmo. Depois que eu saí de lá, que eu me toquei, era muito pouco. Todo mundo falava que era muito pouco. Então, quando você entrar no buffet, a partir do momento que vocês entrar no buffet, você tem que ver o quanto que você vai receber. Dinheiro mesmo é R$35, R$30 pra cima pra cada festa. Porque em dois, sábado e domingo, você recebe R$60. E o ruim... E também uma coisa que você tem que saber é se o buffet, ele paga assim, tipo, você vai trabalhar hoje lá e eles vão te pagar no mesmo dia. Se por acaso eles não for pagar no mesmo dia, você já cai fora, porque se for buffet que eles vão te pagar, tipo, uma vez por mês, o buffet que eu trabalhei, eles pagavam em quinzena ou uma vez por mês, ou mensal. Quinzena significa que eles pagavam, tipo, hoje eu começo a trabalhar lá, daqui a 15 dias, aí eles me pagam. Então, eles pagavam, vamos dizer, duas vezes por mês. Mas não compensa, eu trabalhei assim, não compensa, porque você não recebe seu dinheiro na hora, você pode estar precisando de dinheiro, você não recebe seu dinheiro na hora. Eu trabalhei 3 vezes fora meu teste, ela me pagou 2 vezes fora meu teste, que o certo seria R$50, ela me pagou isso, sendo que era R$75. Minha irmã trabalhou 2 vezes fora o teste, e com teste dá 3, ela pagou R$25, sendo que era R$50 pra ela pagar. Então, eles não vão saber o dia que você vai. Depende do buffet. O buffet onde eu ia, não tinha alguém monitorando. Tipo, ah, tal pessoa veio hoje, tal pessoa veio ontem, tal pessoa não veio esse dia, tal pessoa tal. Então, vocês têm que ver isso. Vocês têm que ver se eles marcam. Senão, vocês pegam e marcam num caderninho tal. E mostra pra ela. Mas é muito difícil da pessoa acreditar em você. Então, gente, não compensa. Não compensa muito você trabalhar em buffet. Porque você pega muito pouco. Depende, tem buffet que você recebe R$50 por festa. Então é bastante R$50 por festa. Então, tipo, eu recebia R$25. Então, eu fazia o quê? Quando eu chegava lá, eu ajudava a fazer a decoração. Eu enchia as bexigas. Seria 34 florzinhas, 34 daqueles negócios de 4, sabe? Tipo, florzinha. Era 34 ou 36 daquele. Então, eu fazia o arco, que era pra ficar o arco na porta, fazia duas pilastras que eu mostrei pra vocês uma vez na aniversário do meu irmão. Eu fazia duas pilastras pra colocar em cada lado de cada mesa. Mas claro que quem fazia tal, colocava bonitinho tal, não era eu, porque eu não tinha tanta experiência. Era outras pessoas, mas aquelas pessoas que faziam isso ganhavam o mesmo preço que eu. Uma menina falou que ela tava lá 2 anos, então conforme o tempo que você tá lá, ela vai aumentando. Mas não compensa R$25, ela pelo menos tem que começar com R$30 pra você, porque não compensa. Então, voltando, né, então eu fazia decoração e etc. Eu ajudava a fazer decoração, depois eu fazia mais umas florzinhas pra colocar nos brinquedos. Depois eu até ajudava a arrumar as mesas na festa para os convidados. Aí depois era festa, eu tinha que ficar na porta. Às vezes ficava 2 meninas na porta para ficar marcando o nome e a outra pegar o presente, colocar nome no presente. Ficava 2 meninas. Às vezes, quando no começo da festa, quando não chegou convidado nenhum, ficava todas as meninas na porta. Tipo, era 5 meninas, ficava 3 de um lado, 2 de outro. Era 6, ficava 3 de cada lado. Então, lá funcionava desse jeito. Aí quando chegavam os convidados, a gente entrava, cada uma ia pra um lado. Tinha gente que ficava no Xbox, tinha pessoas que ficavam na parte do negócio de brincar assim, tinha pessoas que ficavam na parte do carrinho, tinha pessoas que ficavam na parte do
do refeitório, que é garçom e tal, mas isso daí é diferente, é outra coisa, ganha mais e etc. Eu ficava sempre cuidando, tinha vezes que ia um pouco a monitoras, teve uma vez que chegou aí 3 pessoas, então foi eu, minha irmã e mais uma menina que já tava lá faz tempo. Então a gente se ferrou, porque eu só tava nós, então ficou nós 3 pra fazer tudo. Então eu fiquei na parte do... Eu fiquei na parte do piscina de bolinha e fiquei na parte pra subir, pra descer o corregador, o tobogã. Então eu fiquei nessas duas partes. Minha irmã ficava na parte do pula-pula, que lá era uma regra, que eu acho que todo buffet tem, que se fosse duas crianças, se fosse crianças grandes só entrava 2, se fosse criança pequena entrava 3. Então é uma regra que tem em buffets, assim. Então você tinha que prestar atenção com isso. E também, o buffet onde eu trabalhei, acontecia, às vezes acontecia as coisas que eles queriam se achar os melhores, sabe? Bom, gente, então. Daí nesse dia só tinha nós 3. Então, aí quando teve uma hora que eu teve que ficar na parte de. Então, gente, daí eu teve que ficar na parte de fazer desenho nas crianças, então eu fazia borboleta, coração e etc. Então a gente fazia muita coisa pra ganhar pouco. Aí então, voltando no assunto lá, tal. Então, o buffet que eu trabalhava, eles queriam assim, ser assim os melhores, sabe? Tipo, eles queriam, como posso dizer pra vocês? Eles queriam mostrar que eles são melhores do seu outro buffet, sabe? Eles queriam mostrar que, tipo, não sei explicar pra vocês, mas assim... Às vezes acontecia assim, coisas de crianças, assim, que muita criança teimosa, muita, muita mesmo. Teve um dia que foi esse, até acho que até mesmo esse dia que só tinha nós 3, as crianças não obedeciam, queria entrar um monte de criança dentro do pula-pula. Tinha uns 2 moleque grande ou 3 moleque grande descendo o tobogã, subindo o tobogã assim, não pode subir pelo tobogã assim, tem que descer só. E tinha 3 moleques fazendo isso, e eu já tava de cabelo em pé, eu não sabia o que fazer. E eu falei pra gerente do buffet, né? Aí ela apenas não fez nada, tipo, sabe? Elas não quer brigar, elas não quer falar nada, a gente tem que tomar conta de tudo, elas não quer brigar, elas não quer falar nada, porque se elas brigar, a criança pode chegar na mãe e pegar e falar assim, ah, aquela moça brigou comigo, tal, eu trabalho aqui. Aí a mãe pode chegar na dona da festa e falar, ah, tal pessoa brigou com ele, não sei o que, e ela nunca mais vai fazer festa naquele buffet, entendeu? Então a gente se ferrava demais ali, a gente fazia muita coisa, tinha hora da recreação funciona assim lá. Você chama todas as crianças da festa na frente para elas brincar. Então é aquela brincadeira, eu quero, o que, ah, procure uma identidade. Aí as crianças corriam e procuravam. Então a gente se separava em time. Então tal pessoa era do meu time, tal pessoa era do time da minha irmã, entendeu? Então quando a criança do meu time achava, o time da Natália ganhou, tal. Então era assim, ciência legal, eu gostei de trabalhar lá. Foi uma coisa boa que eu gostei, porque eu gosto muito de mexer com criança. Então, foi muito bom. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem gostado, cliquem em gostei. Só falei baixo nessa parte do vídeo, ignorem, tá bom? Mas é isso, super beijo e até meu próximo vídeo. Tchau!